Pode um campo de grão maduro escutar? Podem as pesadas cabeças de sorgo e milho curvar-se o bastante para ouvir um voto feito sob o fôlego, uma promessa guardada como lâmina escondida no hino? E pode o celeiro, gordo do trabalho de outros homens, tábuas inchadas pelo calor do verão, aprender a língua da fumaça quando uma única brasa lhe ensina a falar? Texas, 1849. A lua mantinha distância como uma testemunha de cabelos brancos que já vira demais. Os grilos tremiam na própria música. O vento segurava o chapéu contra o peito. Em algum lugar, um homem chamado Moses, que não pertencia a ninguém, mas não podia dizê-lo, contava os batimentos do silêncio entre os vivos e os livros-caixa, entre a paciência e a hora que por fim chega. Pare aqui, no umbral onde a lingueta sabe a diferença entre dia e noite, e o fôlego é uma vela de chama trêmula. Aproxime-se da medula desta história e deixe o sossego do seu próprio quarto escutar com você. GEPU. If you want to follow real stories that defy time and reveal hidden truths, subscribe to the channel now and turn on notifications so you don't miss any of our investigations. Agora seguimos. Devagar. Como o escuro prefere. O dia começava naquela plantação do mesmo modo que uma ferida começa a doer antes da tempestade. Primeiro quieta, depois fundo. A aurora subia pelas ripas da cerca como um menino cansado e sentava ali, pálida e indecisa, enquanto o galo se gabava de uma manhã que não fizera. A casa grande exalava o ar da noite pelas janelas de guilhotina, cortinas de renda mexendo como o ombro preso, ferro velho pigarreando. O calor vinha cedo, uma confiança tessana que nunca sentiu necessidade de pedir desculpas. O pó se erguia em conselhos suaves ao redor das botas e depois desabava de volta à terra quando as botas terminavam de falar. Uma tábua da varanda confessava com um gemido toda vez que um homem branco a cruzava, do mesmo modo que uma cadeira delata o peso que nela se assenta. Nos alojamentos, o dia abria como uma escritura que ninguém podia ler em voz alta, mas todos sabiam de cor. Balde ao poço, poço ao lábio, lábio à sede. O som de uma corda baixando na escuridão e retornando como se tivesse negociado com algo mais antigo que a luz. Moses acordava para o mesmo nó do dia, pressionando as costelas. De pé agora. Tinha um jeito de erguer-se, lento, preciso, como se o chão pudesse explodir-se assustado. A cicatriz ao longo do antebraço, brilhante como cera de vela, apanhava a primeira lâmina de sol e a transformava numa linha que ele podia traçar sem olhar. Gostava de contar os galos, não por se importar com a opinião deles, mas porque erravam com a mesma frequência que os homens. Gostava de contar as tábuas do telhado do celeiro, os dentes de um ancinho, os nós de uma corda, as respirações entre as ordens do Senhor. Contar, para Moses, era uma maneira de sobreviver. Os números faziam um quarto dentro da cabeça onde nenhum feitor podia entrar. A plantação tinha seus próprios órgãos e cada um fazia um som. O coração baço do batedor de manteiga, os pulmões do ter, o sino da bigorna, a garganta do tacho de açúcar. Até o algodão tinha voz, tênue como criança falando por trás de porta fechada, enquanto o vento o puxava como mãe atrasada para buscar. O senhor, Mr. Calloway, vestia sua riqueza como cavalo bem amestrado, confiante sob a mão. A esposa usava seus dias como luva apertada demais e queixava-se de dores de cabeça como a chuva se queixa de telhados. O filho, Jonas, escondia seus prazeres mesquinhos na sombra de homens maiores. Treinando crueldade como outros meninos, treinam letras. A colheita significava tudo e nada. Tudo, porque a estação jazia aberta como livro-caixa prestes a ser atualizado. Cada fardo um número, cada barril de milho um decimal somado a uma vida que Moses nunca teria por lei. Nada, porque o céu não sabia nem se importava. Nuvens migravam em rebanhos lentos. Urubus rascunhavam em círculos. O sol seguia com sua aritmética antiga. O celeiro era a barriga de tudo, pesado de grão e semente, ferramentas penduradas como costelas, o cheiro de feno cortado tão espesso que até moscas pousavam de pés macios.
Suas portas haviam sido aplainadas lisas por anos de mãos que não pertenciam a si mesmas. À ceia, a risada da casa grande marchava pelas janelas até o terreiro, um regimento que nunca vira campo de batalha. Nos alojamentos, a conversa corria em círculos mais baixos, como o bebê de Mary tinha os olhos de um homem cujo nome ela não queria dizer, como a velha tia Dinah sonhou que o rio virou e correu ao contrário. Como um homem podia vestir silêncio, como veste chapéu puxado baixo contra o tempo e a lei. Os mais velhos cuspiam fumo como pontuação. As mulheres guardavam o cansaço nas costas, onde podia ser carregado sem derramar. Crianças praticavam a arte de não serem notadas, que é arte difícil de dominar. A noite crescia do chão em vez de cair do céu. Subia pelas tábuas do piso e escorria para as tesouras. Encostava a cabeça nos batentes. Em alguma árvore, uma coruja de barriga respondia com pergunta que soava conselho. Moses revirava o dia nas mãos e o guardava. O sono o acharia, mas não inteiro do mesmo jeito que a misericórdia às vezes paira por perto sem tomar assento. As estações já tinham sido personificadas tantas vezes que não restava o que dizer. E ainda assim ali estavam, falando de novo. A primavera fazia promessas que não cumpria. O verão gabava-se e depois punia. O outono contava, o inverno lembrava. Em 1849 a terra ainda decidia como seria chamada, mas sabia manter homens em certos cômodos do mundo e fechar as portas. O ar em si entendia o negócio do cativeiro, movia-se ao redor dos pulsos e não afrouxava as cordas. Em toda essa maquinaria de dia escuro, Moses ocupava a fina costura, onde um homem pode ouvir o próprio nome verdadeiro, mesmo quando nunca é pronunciado. Mantinha-o dobrado dentro de si como retalho de papel junto ao coração. Consertava ferramentas, empilhava medas, erguia o que era pesado, escutava o que era mais alto que palavras, o gemido das vigas, o cricrilar das cigarras, o aplauso seco da cana quando o vento passava. Escutava porque escutar também é um tipo de livro-caixa. Cada som um lançamento. Cada lançamento uma dívida. Cada dívida uma data que um dia chegará com pontualidade perfeita. Chamam-me Moses na boca de quem não tem direito de nomear. Minha mãe me chamava de Mo, quando podia me chamar de qualquer coisa, e havia um modo de me olhar que ninguém conseguiu bater para fora dos olhos dela. Ela não está aqui, a terra guarda como segredo que se recusa a trocar. A marca ao longo do meu braço é a assinatura que eu não assinei. No dia em que m'aderam, aprendi o que era o tempo. Quanto tempo um segundo pode pender de um prego e balançar. Há um livro na casa grande, couro liso como mentira. Já o carreguei, já lhe tirei o pó. Mr. Calloway lambe o dedo antes de virar as páginas. Às vezes imagino a língua dele escurecendo com os números que alimenta. Sei o que é um livro-caixa sem saber todas as letras, coluna sob coluna de quem deve a quem e quanto. Aquele livro muda o formato das costas dos homens, toma-lhes o fôlego e o vende a peso. Mas há outro livro-caixa, e eu o guardo no meu próprio corpo. Quando Jonas riu enquanto atiçava o cachorro contra Isaac, eu o lancei. Quando Mrs. Calloway disse que as dores de cabeça pioravam quando os do campo cantavam, eu o lancei. Quando o feitor Mr. Pike bateu o gosto de sangue na minha boca por ter terminado uma tarefa lento demais ou rápido demais, lancei. Das duas maneiras. Quando o inverno mordeu e o cobertor não alcançou os pés, lancei. Quando a colheita nos correu com rumores e ainda nos chamaram de preguiçosos, lancei. Quando o menino de Mary veio ao mundo quieto e ficou assim, lancei e sublinhei. Um homem aprende a vestir silêncio como casaco. O meu é costurado de paciência e dos pequenos lugares imóveis por dentro. Palavras são luxo que não posso pagar. Guardo-as para a oração e para o som que o fósforo faz quando conta a madeira uma história que termina em luxo. À noite os alojamentos falam de fuga e revolta e morte. Eu escuto com o rosto virado para o telhado, e meu silêncio toma notas. Há um jeito de esperar que não é rendição. Há um jeito de esperar como arco já retesado. Estudo o celeiro, porque o celeiro é o estômago deste lugar. Alimente-o e a voz do Senhor cresce. Fomeie-o e a voz racha. Conto-lhe as tábuas. Aprendo os nós das vigas como cego aprende as linhas do rosto amado. O sótão,
guarda o cheiro de verões já mortos. Ratos correm nas traves, numa linguagem de pezinhos, mas nunca contam o que sabem. As portas se abrem largas como homens gabolas. As dobradiças se queixam com o mesmo som todo dia, o gemido honesto do ferro fazendo seu dever. Faço um mapa na cabeça. Onde está o piche? Onde os fardos jazem pesados como bois dormidos. Onde um lampião pende de prego em que ninguém confia, mas todos usam. Lembro o primeiro fogo que vi, não fogueira de aniversário de menino branco, não chama de cozinha sob boa panela, mas a pequena chama obediente de vela de sebo, trêmula antes de tomar coragem própria. Minha mãe se inclinou para ela como mulher que escuta a criança dizer verdade. Não me disse nada. Certos ensinamentos têm de entrar num homem sem guia. Aprendi que o fogo sabe sussurrar, nem sempre grita. Pode ser terno enquanto aprende. Depois, terrível quando sabe. Há dias em que a fúria quer me correr como cavalo roubado. Nesses dias, olho o céu e lembro quão grande é a humildade, como pode firmar as próprias mãos de um homem. A fúria é barulhenta. A paciência é a que ganha o recinto. Então escrevo os números no meu livro privado. Bofetada no queixo. 1. Sal esfregado no corte para me manter trabalhando. 2. Tosse da tia Dina, que soa como algo tentando escapar pela porta trancada da garganta. 3. Sangue de Isaac na boca do cachorro. 4. Minha mãe sem ver outro verão. 5. A risada de Jonas. Não há número para isso. Traço uma linha comprida embaixo e deixo a linha valer por 1000 anotações. Não penso em Deus como a casa que as pessoas entram aos domingos. Penso nele como aquele que conta sem perder o lugar. Ele sabe cada fôlego que tomei com os dentes cerrados. Sabe quantas farpas vivem nestas mãos. Sabe o peso exato de um fardo que tive de erguer sozinho porque um homem de chicote queria saber se eu podia. Falo com ele, mas não em palavras. Mostro-lhe minha espera como o campo mostra as costas ao céu. Largo, nu, sem esperança e cheio dela ao mesmo tempo. Quando a colheita chega à semana de bordas vermelhas, tudo se aguça. Os homens arrastam os pés e as mulheres se movem como se dançando num sonho do qual tentam acordar. A barriga do celeiro incha. O senhor cavalga a cerca como um menino em cavalo de pau, fingindo que fez o mundo. Jonas aprende o gingado do pai do jeito que uma febre aprende um corpo. Fácil, depois completo. Mr. Pike está calado. Homens calados são os que observo. Põe o chapéu na cabeça como argumento que espera vencer. Trago na mente uma figura das mãos de minha mãe. À direita tinha uma cicatriz em forma de folha de salgueiro, veio de um caldeirão que empinou e entornou quando ela era menina e ninguém pensou que uma cicatriz fosse importar para marido que jamais lhe seria dado escolher. Quando não suporto os números que escrevi no livro de dentro, olho essa cicatriz em forma de folha na mente. Ela diz: brota de novo até aqui. Há horas que parecem portas, ouço uma maçaneta girando nelas, lenta e cuidadosa. Sei que porta quer ser aberta ou fechada, não quer ficar indecisa. Sou homem em pé num batente. De um lado, a vida que dizem que possuo, do outro, a noite correndo por baixo de tudo. Um celeiro pode ser celeiro por anos. Então, numa noite, pode ser uma sentença se concluindo. Preparação é ritual para quem não pode se permitir erro. Começo como sacerdote limpando o altar, tirando o que depois atrapalharia o trabalho santo. Não canto, deixo que os insetos cantem. São um coral que não cansa. Primeiro aprendo o compasso da ronda. Mr. Pike cruza o terreiro depois de escuro como o metrônomo que odeia música. Para na varanda bate a lama das botas. 5 pancadas no corrimão esquerdo. Sempre 5. Cospe no canteiro de rosas. Olha a lua como se tentasse ameaçá-la a descer. Então continua. Eu o sigo por uma semana do jeito que sombra lê o chão. Aprendo a hora cansada em que o homem acredita estar seguro. Nada tem a ver com o relógio e tudo, com o modo como o mundo fica quieto o bastante para mentir. Cuido do ordinário com zelo. Ferramenta cega chama atenção, limpa passa despercebida. Engraxo as dobradiças da porta lateral do celeiro sob a generosa mentira de consertá-las. O óleo tem jeito de ensinar o metal a portar-se. Empilho fardos num desenho que parece trabalho e é trabalho, mas também parece forma que o futuro pode preferir.
Mudo um lampião de um prego para outro, só uma polegada, depois outra no dia seguinte, para que olho nenhum diga que se moveu. Aprendo qual seção do piso foi reparada com tábuas novas na primavera passada, e qual guarda-piche antigo como memória. Reparo um cabresto puído porque corda partida é coisa barulhenta quando falha. No pátio da cozinha, um monte de palha se enrosca como bicho dormindo. Na casa de fumo, presuntos pendem como o interior da boca de um homem rico. Passo tempo consertando uma ferramenta que ninguém me pediu para consertar. Escuto a conversa fina da chama sob o ferro. Penso em linha como um fio só pode manter o pano unido a si. Paciência a esse fio. Ponho um carretel no bolso, não porque eu precise costurar, mas para segurar a ideia na mão. Há uma lata de pavios no quarto de arreios. Vejo sem ver, toco sem tocar. Respiro. Lembro o som de um fósforo acordando do sono. Aquele leve e seco sussurro, como frase começando a pronunciar-se. Mas não pratico, não ensaio. Fogo não é brinquedo nem cão que se assobia. É juiz convocado a presidir. Você não convida juiz à casa e depois testa a toga dele. Meço o caminho dos alojamentos ao celeiro por batimento. O coiote na cerca distante é meu vizinho e minha testemunha. Vê o que as pessoas esquecem de olhar. Inclina a cabeça como quem diz: pois bem, observa as nuvens à procura da arrogância do relâmpago. Não quero acidente usurpar o que a paciência conquistou. O ar me aprende. Eu o deixo. Numa tarde, Jonas atira uma pedra e ela acerta a Hot na bomba. Ele ri a risada fina dos meninos que nunca terão de somar as próprias dívidas. Ruth nada diz. Continua a bombear. A água sobe limpa como verdade primeira. Jonas vai embora com a forma da própria sombra batendo palmas atrás dele. Lanço isso no livro caixa e sinto a coluna final alcançando a soma. Junto outras pequenas coisas que nada significam para ninguém. Um trapo sem furos, um prego encurvado com graça, um bolso de pó de milho. Guardo-os não para usar, mas para lembrar como se constrói um mundo. De ninharias tornadas pacientes. Falo com o celeiro na cabeça. Conto-lhe a história da noite da colheita. Peço que escute quando chegar sua hora e não grite cedo demais. A madeira entende. Já tentou ser árvore uma vez e lembra o preço de ficar ereta. Cada tarde devolvo algo ao mundo que não me cabe devolver. Um gole d'água à terra seca, uma mão quieta no pescoço da mula, um aceno à coruja. Não peço bênção. Devolvo parte do que roubei com meu fôlego de outro dia que não paguei. Se o Altíssimo tenciona contar todas as coisas, quero que ele veja que não tento trapacear a contagem. Quando homens se gabam da colheita, gabam-se do que os que possuem fizeram. Mr. Calloway percorre as fileiras com as mãos nas costas como juiz num julgamento de pobre. Diz a Mr. Pike: estamos ricos este ano. Mr. Pike diz: estamos cautelosos. Jonas joga a nova voz nos bolsos de ambos. Mantém os olhos no chão, não por vergonha, mas por cálculo. Terra é ótimo livro para homem que lê com os pés. Uma mulher nos alojamentos, a velha Dina, me vê refinando o silêncio e acena um aceno lento que inclui as costas inteiras. Emite um pequeno som que significa oração e aviso ao mesmo tempo. Não lhe digo nada. Ela não pergunta. Mulheres que viveram muito sabem carregar perguntas sem derramá-las. Mais tarde, junto ao fogo, ela canta uma cantiga que não conheço e nunca mais ouvirei. Ela sobe e cola no verso das folhas, onde nem o orvalho consegue lavar. Quando os últimos carros chegam e os celeiros tomam na sua fome, o ar engrossa com pó da colheita, assenta em cada cílio. Faz até os brancos parecerem cor mais gentil por uma hora. O sol se arrasta ao horizonte como homem puxando carga que se arrepende de ter prometido mover. Fico na sombra do celeiro e sinto a terra prendendo o fôlego. A porta da hora se abre um fio. O homem sente a corrente antes mesmo de a lingueta girar. Guardo a ideia de para sempre e pego a ideia de hoje. Ponho o medo no chão como balde que não precisa mais ser carregado. Escolho trilha onde o capim me conhece. Fico nas sombras antigas. Visto-me de simplicidade. Levo o coração para um quarto mais lento. Do mesmo jeito que homem cuidadoso move uma vela acesa de mesa a mesa. Ao passar por Ruth, ela não me vê, o que significa que vê, e isso basta.
A noite da colheita chega com coral de grilos tão alto que de longe soa silêncio. A lua é velha, o que é bom. Luas velhas contam menos. A brisa é preguiçosa e, portanto, leal. Mr. Pike bebe medida que tira a reta do passo. O senhor conta o dia mais uma vez com as mãos. Jonas atira pedra em nada e acerta em cheio. O celeiro dorme com a confiança de homem gordo depois da ceia. Eu sou o homem magro de antes. A noite é um corredor e eu já estou dentro. A grama sussurra sob os pés. Um João Curuto escreve sua frase única na borda do campo. O celeiro está de peito empinado, orgulhoso da fartura. Eu deslizo pelo seu flanco como sussurro desliza por boca. A porta lateralzinha a que dei cuidados me paga de volta com gratidão. Abre sem queixa, cavalheiro que aprendeu boas maneiras. Lá dentro, o escuro é espesso e não inteiramente vazio. Camundongos falam em cursiva nas traves. O feno respira o morno de verões mortos e secos. As ferramentas brilham como dentes em sorriso fechado. Não levo nada que já não seja meu. Minha paciência, meu livro-caixa, minha mão direita. Não trago livro de instruções porque coração de longa aritmética não precisa ler o que já calculou. Há um som que o fósforo faz antes de nascer. É como o pé erguendo-se para pisar na história. Não o apresso. Penso na cicatriz de folha de salgueiro da minha mãe. Penso em Ruth na bomba, no sangue de Isaac, no ofegar quieto do cão depois. Penso nos números, como a soma certa pode encerrar assunto. Penso em Deus contando estrelas com ternura que tem lugar para a ira por dentro. Quando a chama aparece, é criança que me reconhece, que eu a seguro perto, mas não tão perto que se assuste. Digo-lhe o que precisa saber sem palavras. Aqui, depois aqui, depois aqui. Não lhe ensino ganância, ensino intenção. O fogo não é meu servo, é minha testemunha. Prova o que mostro. Aprende o celeiro pela boca. O feno responde primeiro com suspiro grato, como um homem sedento que bebe. Um brilho se estabelece, não alto, não ainda. O calor começa a pensar. Tira o lampião do prego onde esperava e o põe onde pode escutar melhor. A luz lambe uma viga e para considerar. O celeiro muda o peso, a madeira lembra a árvore lembra relâmpago. A fumaça debate, depois concorda. Movimento-me como homem, cuidadoso num quarto onde velhos dormem. Não chuto o balde que tilintaria. Não esbarro no ancinho que apontaria para mim com dedos de ferro. Volto à porta lateral e lhe concedo o pequeno favor de encostar. Quero que a chama aprenda suas falas antes de conhecer a plateia. Lá fora, a noite ainda não nota. Aqui dentro uma teologia começa. Juízo apresentado ao isco. Isco apresentado à jactância da estação. Jactância apresentada ao sossego. Eu retorno ao terreiro e fico onde o celeiro possa me ver, se tiver olhos. É de bom tom encarar o que você chamou pelo nome. Há um fôlego que o mundo toma antes de uma coisa confessar que está em fogo. As tábuas tomam esse fôlego. Então vem a primeira alteza, um estalo, não irado, apenas definitivo. O calor acorda com disciplina de soldado. Avança em fileiras, sombras fogem, depois se reagrupam, depois fogem de novo. Do sótão, um lamento baixo enquanto o verão armazenado vira fala. Em algum lugar um rato escreve a frase mais rápida da vida e se vai. Eu não corro. Correr é para homens perseguidos, e eu não sou. Ando até o pátio da bomba e fico onde a estrada dos alojamentos encontra o caminho do Senhor. As estrelas tiram o chapéu. Um cão ergue a cabeça, lembra sonho melhor, e a depõe de novo. A fumaça prende o céu e escreve o nome negro sobre a lua. O celeiro, agora plenamente desperto, começa a falar alto demais. Uma viga cai, malho de juiz. As fagulhas correm como meninos sem chaperona. A porta que eu untei se liberta do caixilho com um grito meio nascimento, meio funeral. O calor descobre o endereço verdadeiro e bate a todas as portas de uma vez. As paredes se curvam em oração e permanecem curvadas. Depois tentam erguer-se e não conseguem. Na casa grande, a voz de mulher corta a noite, aguda, fina, incrédula. Fogo ela nomeia, como se nomear pudesse desfazê-lo. Mr. Pike tropeça do alojamento, chapéu torto, botas rebeldes. O senhor surge na varanda com as mãos já falhando. Jonas solta um viva, depois engole quando vê o tamanho do que veio para a ceia. Homens correm.
Chamam água e ela chega em dedais contra o oceano de juízo. A bomba engasga, depois lhes repete o que sempre lhes disse. Só posso dar tanto, tão depressa. Na confusão, o mundo fica puro. Por uma vez, os números fazem sentido diante de todos. Um celeiro, uma noite, a jactância de uma estação levada a zero. Eu fico onde sou figura entre sombras, nada mais interessante que árvore. As mulheres colhem saias e fôlego. Crianças acordam para esta lição que nunca esquecerão, que a madeira lembra e o fogo é tutor que escreve cartas inesquecíveis. Mr. Pike bera ordens para homens que aprenderam a ignorar sua voz quando Deus fala. O senhor entra na fumaça e é empurrado de volta pela mão do calor. Jonas chora, som de menino descobrindo que é apenas menino. Galinhas discutem com o próprio pânico. Uma mula reza em língua que parte o coração de quem o tenha. O celeiro vomita fagulhas como o bêbado vomita mentiras. Não sinto alegria, só acerto. É uma quietude sem doçura, como silêncio depois de veredito pronunciado. Não sou autor da chama. Sou o porteiro que abriu a porta e saiu da frente. O fogo sabe seu ofício. Sobe, depois avança, depois vira coroa. O telhado se curva. Uma coluna negra escreve a verdadeira colheita no livro frio do céu. Quando a primeira parede cede, faz como o cavalheiro desmaiando num baile, desculpando-se, inevitável. O mundo ruge a aprovação e horror no mesmo fôlego. Alguém grita meu nome para me passar um balde. Não o escuto a tempo, ou talvez escute. De todo modo, o balde segue, peregrino mudo rumo ao seu santuário. Uma fagulha pousa na minha camisa e morre sem deixar marca. O Altíssimo é misericordioso nas medidas que escolhe. Ao amanhecer, o celeiro é um salmo negro. A terra ao redor está tão limpa de orgulho que se poderia comer sobre ela. A fumaça paira baixa, viúva indecisa entre sentar e ficar de pé. O senhor olha a ruína, com o rosto de porta de celeiro, chato, atônito, mais velho por uma colheita de anos. Jonas descobriu a solenidade de ficar calado. Mr. Pike mastiga uma palha que não existe. Os vizinhos chegam, cavalos no trote polido de quem quer ser visto ajudando. Chapéus nas mãos, olhos por toda parte. Terrível, dizem, saboreando as sílabas como açúcar. Relâmpago, arrisca um mirando o céu ainda inocente como criança. Madeira verde nas traves, conclui outro como se a ciência pudesse arrumar esta casa de cinzas. Um terceiro mira a tempo demais os alojamentos e depois desvia rápido demais. Pode ser qualquer coisa, diz, querendo dizer que espera que não seja o que é. Jornais são pequenos reis que amam sentar em tronos grandes. A palavra corre mais depressa que a verdade. Na cidade sai coluna, teorias tintadas alinhadas como soldados em parada. Tragédia da colheita inclina a manchete. Negligência suspeita, saúda outra. Advertência providencial, prega uma terceira, como pastor que lhe venderia a própria alma se pudesse encaderná-la primeiro. O papel sabe tanto quanto o galo sobre a aurora e canta 2 vezes mais alto. Nos alojamentos ninguém pronuncia meu nome com a boca. Nomes são isca, uma fagulha e a mata inteira arde. Mas olhos me acham e desviam como se meu rosto fosse espelho e o reflexo cortante demais. Daina entoa a cantiga da noite anterior e a deita sobre as cinzas como pano sobre corpo. Ruth bombeia água com braço firme. O arco dela é bênção. Isaac passa a mão na cabeça do cão e o cão, lembrando o que uma boca pode fazer, deixa a mão ficar. O medo passeia pelo pátio em botas emprestadas. Tem o rosto de cada um de nós, por um momento, e segue adiante. O assombro caminha com ele, descalço e lento. Crianças cutucam um carvão de viga e param, subitamente polidas. O chão, ao redor das ruínas, se salpica de pregos, cada um pequena estrela negra caída antes da hora. A fumaça sussurra histórias antigas num sotaque novo. O sol se levanta da cama com um cuidado habitual, tendo dormido bem. Mr. Calloway conta sem números. Ergue um pedaço de algo que já foi outra coisa e o deixa cair para aprender o peso da cinza. Não diz alguém fez isto. Diz, isto foi feito. A diferença é vala onde se pode esconder um homem. Mr. Pike fala menos. Conheceu um juiz que não se deixa corromper e medita o novo arranjo do tribunal. O trabalho continua porque o trabalho sempre continua.
Homens levam água onde não há mais razão para levá-la e depois pousam os baldes como homens pondo no chão discussões que sabem que não vencerão. As mulheres educam a manhã até entrar na linha. Os alojamentos murmuram por baixo do fôlego. A casa grande telegrafa dores de cabeça por trás de cortinas fechadas. Jonas mira o céu como se esperasse cair uma folha de respostas. Ao meio-dia, a história se divide em bando de histórias e cada uma acha seu poleiro. Foi relâmpago, decidem alguns, sem lembrar nenhuma tormenta. Foi o calor, concluem outros, tendo apertado a mão de todos os verões desde o nascimento. Foi lição, dizem uns poucos, e calam como se tivessem ouvido a própria voz na igreja. As mutucas assinam o nome no dia, e o dia não se dá ao trabalho de apagar. A noite volta em seu tempo, contorna as ruínas como homem, contorna a cova que ajudou a cavar. Estrelas se juntam como para fofocar. A lua, agora menos tímida, olha e nada diz. Em torno de um pequeno fogo nos alojamentos, alguém conta a história de um celeiro que aprendeu a ler e libertou a si mesmo. Outro conta a história de um fósforo que virou anjo e engoliu uma casa inteira para soltar o trabalho preso lá dentro. Uma criança pergunta se anjos comem madeira. As mulheres mais velhas sorriem o sorriso que põe mão no cabelo da criança e abençoa sem palavras. Quanto a mim, sento no silêncio de sempre. Homens que precisam que o mundo os esqueça não mudam de cadeira. Seguro o livro-caixa no peito e traço uma linha só onde todas as colunas se encontram. Não é alegria, não é tristeza. É a aritmética quieta de uma soma provada no quadro à vista de todos. Os dias seguintes começam a se arrumar de outro modo. Sem o celeiro, a plantação perde seu cômodo mais barulhento. Homens falam mais baixo. O chicote de Mr. Pike dorme mais. Jonas aprende um cuidado que lhe cai bem e pode virar bondade ou algo próximo dela. O senhor vai mais à cidade e volta com chapéus novos, mas não com a velha confiança. Um carpinteiro caminha os terrenos tomando medidas que não batem. Ele balança a cabeça e diz que a madeira está cara demais este ano. O mundo, sempre mau contador, perdeu os números que mais importavam aos que achavam possuir o livro. Os anos não passam tanto quanto esperam que cheguemos a eles. Alguns dizem que o celeiro cresceu de novo, tábua por tábua teimosa, como poema reescrito até perder a música. Alguns dizem que o senhor vendeu um tanto de terra que já não o amava para comprar vigas novas que desgostavam o céu noutra direção. Alguns dizem que ele nunca reconstruiu, que aprendeu a viver com um vazio no horizonte, como o homem aprende a viver com um dente faltando no sorriso. Nos alojamentos, a história faz o que histórias fazem quando lhes pedem que fiquem vivas sem matar ninguém. Troca de sapatos. Numa noite de outono em que os grilos são alto bastante para contar como companhia, a velha Dina aconta um círculo de rostos iluminados como luas em torno de chama de bordo amassado. Na boca dela, Moses não é homem, mas movimento. O girar de chave na fechadura, o fôlego que o campo segura antes do relâmpago, o som que uma porta faz quando a história pede que se abra. Naqueles dias, diz ela, um celeiro era tribunal de madeira, e a colheita julgamento sem júri. Ela acena para Ruth, que acena para Isaac, que acena para o cão, que fecha os olhos e não ladra. Uma testemunha veio à noite trazendo pequena lei na mão, mostrou ao tribunal como a lei se sente quando toca feno seco. O tribunal escutou, depois confessou seus crimes em fumaça. O juiz bateu o malho tão forte que as estrelas ouviram. As crianças se inclinam, os pequenos adormecem de boca aberta, como se tentando beber a parte da história que perderam. Os rapazes mais velhos aprendem o olhar do homem que sai de um fogo sobre o qual não se gabou antes de acender. As moças mais velhas aprendem o peso do silêncio que uma verdade exige. Ninguém diz meu nome. Nomes são para nascer e para enterrar. Lindas preferem o meio, onde o homem pode andar sem dono. Na cidade, o jornal se esquece e se lembra, e cada vez imprime um final diferente. Negligência, ato de Deus, moral, mistério. Os brancos na loja de ração fazem dele aviso uns aos outros de que vigiem melhor os alojamentos. A história vira colher com que mexem o medo.
A colher tinge o caneco de folha de Flandres dos seus dias. Eles bebem e não acham o gosto melhorado. Aos domingos, o pastor escolhe o texto com cuidado em comum, não prega a enxofre. Prega a contagem. Quem entre vós pergunta, os olhos passando luz sobre cada cabeça, mantém um livro que o Senhor possa ler. Quem entre vós sabe assentar coluna direita? Os brancos dizem amém, porque pensam que a pergunta é para os pobres. Os pobres dizem amém porque sabem que a pergunta é para os ricos. Deus diz amém porque sempre diz quando se falam números verdadeiros. Quanto a mim, sou vento à beira do campo. Sou a pegada que o pé descalço deixa onde a terra pensa em chuva. Sou a dobradiça que aprendeu a mover-se sem queixa e depois guardou o segredo. Acordo cedo. Deito tarde. Carrego água. Faço menos lançamentos. Acontece que às vezes uma soma, uma vez provada, prova outras, por exemplo. Não falo disso com ninguém. Já disse tudo o que precisava. E o celeiro ouviu alto. Anos por vir, quando a lua da colheita arrastar a barriga gorda sobre a cerca e pousar na memória do celeiro como juiz que volta para conferir o veredito, crianças perguntarão se um homem chamado Moses acendeu um fogo que ensinou uma plantação a soletrar suas dívidas em voz alta. Suas mães dirão, quietas e durma. Seus pais dirão, ouçam sua mãe. O vento dirá, sim, na grama alta, e sim, de novo, onde a cerca está quebrada, e sim, na garganta de um grilo que nunca viu um fósforo. O livro caixa que carrego nunca se fechará. Não pode. Páginas demais, mãos demais, anotações demais nas margens por gente a quem disseram para não escrever. Mas há agora um espaço numa página onde uma linha foi traçada bem escura, e sempre que chego a esse lugar descanso os olhos ali e eles não estão cansados quando seguem adiante. Às vezes, na hora antes da aurora, quando o mundo é porta macia e ninguém decidiu se bate, saio dos alojamentos e fico onde o celeiro já foi mais alto. O chão ali está verde agora de um jeito que não era antes. A grama nova é ousada, as raízes não temem o que queimou, amam a cinza e o gosto antigo de ferro que dá a água. Eu murmuro oração que minha mãe não teve tempo de me ensinar, e o escuro parece me entender mesmo assim. Pode um fósforo ser memória? Pode um celeiro ser voz? Pode um homem usar silêncio por tempo suficiente para que, ao enfim tirá-lo, o ar ao redor aprenda um clima novo? Eu não respondo. Deixo as perguntas penduradas como estrelas, valentes, frias, pacientes. O Texas mantém suas distâncias. A aurora se ergue, como uma dívida perdoada, parece na página. Limpa, vazia, pronta para algo que se poderia chamar misericórdia, se houvesse lazer. No fim, não há fim. Há apenas um caminho entre fileiras cortado no resíduo de um campo queimado, caminho onde pés descalços reaprenderam os próprios nomes e descobriram que podiam dizê-los sem serem chamados. Há apenas uma história sentada à beira da cama de uma criança, contando-se em voz baixa. Há apenas o som de uma porta se fechando suavemente, depois abrindo para outra noite, outra colheita, outro livro-caixa onde, em algum lugar no escuro paciente, uma única brasa espera a hora para a qual foi feita. E então, macia, como para não acordar os injustos, ela fala.